Mais uma vez, cerimonial Gilberto Braga e a sua equipe hoje com Antônio Luiz, cerimonialista, realizando o cerimonial de casamento dos noivos, Rodrigo e Luciana, no espaço Lip Lip, na rua Garcia Pires 89, no bairro de Quintino. Teremos uma noite de alegria, uma noite de emoção, onde sonhos serão realizados, onde hoje a noiva Luciana entrará de uma maneira linda e inesquecível por esse tapete vermelho. E quem estará esperando? O noivo Rodrigo. Por isso, nessa noite, Gilberto Braga, como celebrante do casamento de Rodrigo e Luciana, organizando o cerimonial com o cerimonialista Antônio Luiz. Mais uma noite, mais um sonho realizado, e nós aqui, cerimonial Gilberto Braga, colaborando para que mais esse sonho se estabeleça e seja realizado. Obrigado e até a próxima.
mas sabendo também aceitar os seus defeitos. E somente o amor faz isso. Somente o amor é capaz de unir e aproximar pessoas tão diferentes. Você até aqui, Rodrigo, ninguém aqui nesse lugar é capaz de mencionar, só você. Existe um texto do apóstolo Paulo em 1 Coríntios, e esse texto fala de amor, não fala de religião. E num determinado momento desse trecho da primeira carta do apóstolo Paulo, ele diz que o amor tudo suporta, tudo sofre, tudo espera e tudo crê. Aplaudir esse belo momento. Esse beijo merece mais aplausos.